Fala pessoal, tudo bem? Mais um vídeo pro canal. E eu consegui ler o inferno. E aí, vamos começar um novo jogo. Bem, eu já avancei um pouco, então eu já sei alguns combos. Mas vamos começar fingindo que eu não sei de nada. Queima, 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 queima. Faz um círculozinho de fogo, porque eu quero um círculo de fogo. Um pouco, gente, eu quero fazer uma torrezinha aqui antes de eu ler a carta. Agora sim, agora eu vou ler a carta. Parabéns pela compra legítima de sua nova lareira, entretenimento, Little Inferno. Nós construímos cada lareira com carinho para esquentar a sua casa e seu coração. Fique quentinho. Com amor, senhorita Nancy. Tomorrow Operation. Agora queima. Vai de cima pra baixo. Vai lá. Burn it in fire. Cara, já foi 1 minuto que eu tô gravando. Eu achei que só fazia alguns segundos. E acabou tudo. Meu Deus. Você queimou todas as suas coisas. Tudo bem. Você sempre pode comprar mais. Comprar com o seu novo catálogo. Com amor, senhorita Nancy. E aí, ganhei um catálogo. Vou catalogar as coisas. Pôster Little Inferno. Comprei. Espera, vamos ler. Pôster de edição limitada com moldura. Pode perder o valor se queimado. Vou queimar. Feito com xarope de milho com alto teor de frutose. Também serve como combustível para carros. Nossa, colocar um milho no carro do meu pai. Vamos ver se funciona mesmo. Vem com bloqueador de obscenidades. Opcional para criar seus filhos melhor. Beleza. Da hora. Pera, vamos fazer aqui. Caetano, você conhece Christopher Lima? Sei lá, vou olhar depois. Tá, piga. Queima aranha. Agora vamos montar uma torrezinha. Essa eu vou chamar de Torre Waffle. Não me pergunta por quê. Se eu sou burro e não consigo montar uma torre. Fica. Aí. F. De quando você se dá mal na escola. Aí você ganha um F. De falhou. De fedorento. De fadiga. De furdúncio. De treta news. Que eu falei gente, se alguém fala de furdúncio, treta, essas coisas, você já pensa num canal. Treta News, é óbvio. O canal que fala de tudo quanto é treta. Por isso que não é bom quando rola briga de youtuber. Porque senão você vai parar no Treta News. É aquele fluff chato. Despertador, foi apenas um sonho. Cartão de crédito de outra pessoa. Vamos às compras. Ou vamos queimar também, né? Imã defeituoso. Parece não grudar em metal por algum motivo. Ah, acho que eu percebi esse motivo. Como tá todo estragado. Vamos fazer alguma outra coisa? Joga pro alto. Joga pro alto. Unbelieve I can fly. I am the one side. Ah, não foi. Tô fazendo desafio da garrafa, gente, cara. Ah, quase. Não. I am the one side. Uou, vocês estão indo muito bem. Mas não se preocupe. Little Inferno não é como outros jogos. Não há pontos. Não há classificação. Não há limite de tempo. Apenas faça um bom fogo e mantenha-se aquecido perto da sua chama do seu aparelho de alta definição. Mas você não pode fazer isso para sempre. Deve acabar em algum momento. Fique quentinho, senhorita Nancy. Tomorrow Corporation. Oi? Olá? Tem alguém aí? Você não me conhece, mas eu queria te dizer que está tão frio lá fora.
Eu estou toda aconchegada na frente da minha lareira de entretenimento Little Inferno. É tão quentinho que eu poderia ficar aqui para sempre. Como um abraço num palhaço cadarço. Hã? Quer dizer, um abraço num cadarço num palhaço? Que? Ah, então tá, beleza. Com carinho, sim. Sugar Plumps. Ela mandou um beijinho também. PS, isso é pra você. Vou queimar. A única coisa que eu faço nesse jogo. Ah, não foi. I ando, saindo. Ai, ando, saindo. Que se foda. Cansei. Vão queimar tudo. Vai virar uma lareira. Mesmo já sendo uma lareira. Mas de boa. Dinheiro. Eu quero. Não, me dá. Eu quero R$100. Dá pra eu usar? Eu quero usar. Acorda, mocinho. Eu quero. Ah, não vai dar mesmo, então queima. Pronto. Queimei uma aranha com R$100. Ixi, não queimou a foto e a carta. Era pra ter queimado. Burn in the fire. Desculpa, gente. Isso foi meio medonho. A culpa não foi minha. Foi da minha voz. E minha voz bugou por um tempinho. Voltou. Parou de novo. Voltou. Pão de arroz. Aí finalmente uma moeda. Que mendigagem. Para de pegar fogo. Para. Gente, eu tô jogando pote porque esse é o jeito mais rápido de fazer sumir as coisas. E parar de pegar fogo. As coisas somem. Matei. Chupa aranha. Nunca mais vem aqui. Ídolo dorminhoco. Eita, esqueci de ler de novo. Parece estar dormindo. Mas não tá? Para mim tá dormindo. Pilhas extras não inclusas. Pacote de pilhas. Tijolo comum. Com um monte desses você pode construir uma cidade. Sério? Deve ser da hora. Tocha tiki. Tic. Cuidado para não colocar próximo à sua cabana de palha. Faz sentido, é uma tocha. As tochas acendem. E queimam tudo. E quando as coisas queimam, dá uma lareira. Não me pergunte por quê. Vou fazer um caminhozinho de explosão aqui. Agora eu subo isso daqui. Eu faço tipo uma montanha. Eu abro isso daqui. Coloco o tique aqui. Por quê? Porque eu quero. O tique é meu. Então coloco o tique onde eu quiser. Olá, sou eu de novo. Acho que tem alguma coisa queimando. Você ganhou uma lareira Little Inferno também? Parece que todo mundo tem uma hoje em dia. Todos que conheço têm uma. E quem não conheço também tem. Queimar as coisas é divertido, mas tome cuidado. As instruções diziam que havia algo bem mais perigoso que fogo. Mas eu as queimei. Ah, eu também, sabia? Então nunca saberemos. Da sua nova amiga, Sugar Plumps. Ela mandou outro beijo. Cara, para de mandar beijo. Sou nem seu namorado. Não queima. Não queima tijolo. Se tijolo queima em primeiro lugar, né? Acho que tijolo não queima, né? Não faz sentido um tijolo. Primeiro eu queimo esses negócios aqui. Do primeiro. Tá pega, é tocha tique mesmo. Tá soltando fogo. Olha o foguinho indo. Eita, pega. Não funcionou. Hashtag não funcionou. Hashtag chateado. Hashtag queima essa carta. Hashtag tijolo inflamável. Nossa, matei a aranha na cagada ainda. Como? Queima. Para de queimar, para. Vocês estão aí em cima? Foi tipo uma linha de fogo. Eita! Vocês estão vendo isso? Sou eu que tô louco ou isso tá acontecendo mesmo? Bomba!
Ixi, cadê minha bomba? Bomba! Ah, a bomba caiu, só que sumiu. Bomba! Bomba, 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 muita bomba. Pronto, acabou as bombas, que pena. Bicicleta de madeira pirata. Acho que eu vou fazer um combo, bicicleta pirateada. Por quê? Porque é uma bicicleta e um pirata. Faz sentido pra mim. Faz sentido pra mim. Faz sentido pra mim. Só pra deixar mais style, ainda vou colocar um pirata aqui em cima. Uma pirata. Você mete o saco aí nessa bicicleta. Aê, pirata, você está dirigindo. Sou eu de novo. Eu já queimei todas as minhas coisas. Você vai me enviar alguma coisa? Talvez. Eu preciso de vagalumes. Arraste um pote com vagalumes bem aqui. Ó, mandou outro beijo. Meu Deus, para de fazer beijo. Beleza. Nem estourei um vagalume ainda, mas eu vou estourar agora mesmo. Extremamente eu tô gostando do pirata andando na bicicleta. Tá engraçado. Ele vai parar nas sementes. Ele parou na flor. A flor botou fogo na bicicleta. A bicicleta botou fogo no pirata. E eu consegui uma conquista. E o pirata caiu. Tudo queimado. Apaga a roda. Apaga. Apaga a roda. Eita. Quebrei uma roda de madeira. Saiu um pedaço de negócio de ferro. A roda não era de madeira. Era pra sair madeira, não ferro. Você tem como tirar madeira. Ah, esqueci, né? Você pediu o pote. Para de mandar beijo aí. Aí, viu? Para. Toda hora eu tô mandando beijo. Agora sim. Vamos queimar esses vagalumes. Minhas fotos. Galeria. Vamos ver se eu tenho alguma foto em primeiro lugar, né? Psh, tô sem foto nenhuma. Deixa eu pra lá. Tô sem foto mesmo. Pra você ter noção, tô sem a foto no meu Facebook ainda. Pelo que o Facebook é meu. Vagalumes. Tem como quebrar? Tem. Queima! Morram, vagalumes. Vocês têm brilhinho na bunda. Obrigado pelos vagalumes. Nossa, obrigado pelos vagalumes. Cada um parecia um pequeno desejo. E eu soltei para ver onde iriam. Mas todos foram queimados. Nossa, que agressão. Sabíamos que não durariam para sempre. Tem que admitir. Eu tenho uma coisa pra você, ok? Está em anexo. É só virar. Vire. Mais uma vez. Aqui está. É pra você. Oh, que fofo. Vou queimar. Ixi, já tem outra carta. Nossa, a Little Inferno está cheia de segredos. Eu acabei de achar um. Não se preocupe, não vou te contar. Só tem mais 2 minutos de vídeo. Só vou fazer o combo dela e depois eu vou sair. Mas é bem legal. Espera aí, eu vou desenhar uma coisinha aqui. Beleza. Só não queremos essas duas coisas juntas de jeito nenhum. Haha, não conte para ninguém. E é muito mais. Vocês descobriram agora há pouco. As combinações do que jamais poderíamos escrever. Com amor solar lamps. Gente, não vai dar pra eu queimar mais bosta nenhuma. Então falou e... Opa, pera um pouco. Melhorou. Então, falou e fui.